Viver na estrada ensina sobre muitas coisas. Ensina sobre lidar com adversidades, sobre ter paciência, sobre reduzir necessidades. Ensina que mudar a rota faz parte e que não tem nada de errado com isso. Mas, claro, recebemos de presente recompensas de custos inestimáveis. E neste vídeo, seguiremos no Atacama até chegar no litoral do Pacífico, na costa norte do Chile. Oi! Vocês não nos conhecem, que a gente percebeu que a gente nunca se apresenta. Eu sou a Paula. Eu sou o Vitor. E tem o Dodózinho, que tá ali na Shelbeira, que é o carro, o motorhome. Nós estamos, gente, viajando do Brasil até o Alasca. Já rodamos 15 mil quilômetros e passamos por 5 países. Acompanhe a gente nessa aventura. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing her. Vitinho, conta pra mim, que dia é hoje, meu amor? Hoje, dia 28/7, 3 anos de casados, né, galera? Graças a Deus que esse, dessa fofura aqui, ó, que é o amor da minha vida. Olha, gente, eu tive que falar assim, ó, cada semana, né? Olha, falta tantos dias, senão ele ia esquecer, né? Mentira, não. Não esquecer, não? Jamais. Sim. Mas, gente, faz 3 anos que a gente casou. Nós casamos lá no México, numa cerimoniazinha, assim, muito vibes. Muito simplesinha, a gente gostou muito. A gente, graças a Deus, teve a oportunidade de que nossos pais, irmãos, amigos fossem também. Foi muito legal, vou deixar aí uns pedacinhos pra vocês verem. Né, completando 3 anos. E aí daqui a gente vai depois jantar em algum lugar, porque a gente não é de comer muito fora, né, durante a trip, mas hoje é um dia especial. Então a gente vai comer, vamos escolher que comidinhas vamos comer, né, se vai ser uma típica chilena, sei lá. Se bem que aqui no Atacama tem uma rua assim principal que se chama Rua Caracoles, e nessa rua tem o que tem, né, gato? Não tem muitas coisas além disso. Porque fora disso, gente, é tudo essa beleza natural aqui que vocês estão vendo. E aí a gente vai escolher algum lugarzinho para jantar e comemorar esses 3 anos muito felizes, de muitas aventuras, de muitas conquistas e muita coisa legal que a gente já fez, muitas viagens, ou coisa boa. Só bênção, graças a Deus. Esse daqui, galerinha, é um dos Ojos del Salar. Tem um desse lado e o outro daquele lado, que eu acho bem mais legal. E pra entrar aqui, foram 10 mil pesos nós dois, ou seja, 5 mil cada. Sendo que nós temos direito a conhecer, além dos Ojos do Salado, a Laguna Tebenquiche. E essa Laguna Tebenquiche é bem legal. Tem uma história bacana, depois eu conto pra vocês. Mas olha só esse negócio. Que da hora. Look out, here she comes.
gente, paramos aqui na Laguna Tubing Kitchen. E a gente vai fazer o almoço mais rápido da vida desse motorhome. Um, porque acabou nosso ovo desde ontem, né? Que a gente tava no Wild Camping. E aí a gente já tomou um café daquele jeito. Então eu tô com fome. Agora são quase 3 horas da tarde. A gente pretende fazer um jantar. Fazer não, ir pra um... pra jantar alguma coisa gostosa, né? Comemorar os 3 anos de casados. Então eu vou me virar com o que tem só pra requentar a gente não desmaiar. É isso, então hoje vai ter arroz com carninha, que é tudo resto de ontem, que eu vou misturar e vocês vão ver, vai ficar bom. Menos de 10 minutos se passaram e um belo arroz com carninha desfiada, tomate, temos aqui para esse almoço rápido. Comer. Gato, você tá bem morenão. Tô, né? Tá. Tomei muito sol, achando que não ia me queimar, né, no caso. E aí, ó, tô vermelhão. Sol do Atacama não é, é para os fracos. Mesmo sendo inverno, o sol queima. Eu tô levemente vermelha também, não tô? E eu também, nós passamos protetor, peguei no pé dele pra ele passar hoje. Enfim, bora comer. Comer que jantar é coisa boa. É, não coma muito não, só um pouco, né, pra gente guardar espaço na barriga. Não, tô com fome, velho. Então vai. Almoçados, chegamos na Laguna Tebenquiche. E ali na frente tem uma placa escrito El Origen. Foi uma história que eu ouvi aqui da última vez, não me esqueci até agora, então vou repassar para vocês porque para mim fez muito sentido. It's too bad you'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. E esse daqui, sem dúvida, é um dos lugares mais fantásticos que a gente conheceu, porque pelo que se pressupõe, aqui é um ambiente de réplica perfeita da origem da vida. Aqui a gente encontra seres microbianos extremafílicos. O que seriam isso? Seriam os micro-organismos que suportam condições adversas extremas, como alta alcalinidade, salinidade, radiação ultravioleta. E esses serzinhos vivendo aqui mostram pra gente como há milhões de anos atrás pode ter sido o desenvolvimento da vida humana. É por isso que essa laguna é tão especial e tem esse marco aí como essa plaquinha. Não me esqueça, galera, não subiremos imagens de drone neste take. Por quê? Aqui faz parte de um grande parque nacional. E daí em vários lugares aqui não pode e tem aviso, né? Diferente de muitos lugares que não pode, ninguém avisa. Depois a gente só toma bronca. Aqui não pode. Tem aviso. E eles avisam logo que entram, né? Assim, eles deixam bem explícito mesmo que não quer que suba drone. E aí o moço da produção, sabe, o menino do drone, o bichinho ficou triste. Que aqui daria uns cenários assim espetaculares. E não tá com vento, gente. Porque o drone da nossa equipe, sabe, é um drone pequenininho. Então a gente depende muito da estabilidade, assim, de vento e tal, pra conseguir subir. Garoto do drone, muito chateado. Just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt. O lago de Tebenquiche é um lago salgado que fica a 9 quilômetros de São Pedro de Atacama e tem uma área de mais de 1.500 hectares, se tornando uma das maiores lagunas salobras dessa área da salina. Duas horas depois... Galerinha, chegamos aqui na Caracoles, que é a principal que a gente consegue. Todos os comércios estão concentrados praticamente aqui. Vamos pegar o telefone aqui da lavanderia. É. Porque a gente tá com uns 20 dias de roupa pra lavar, viu? E aqui tem de tudo: aluguel de bicicleta, passeios, roupas, artesanias. Tem de tudo, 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 tudo. Inclusive, mercado que a gente vai fazer agora, né, meu amor? Sim. Acabou todas as nossas coisinhas. Vamos repor para mais um dia. Tem um restaurante aqui e o mercadinho aqui que a gente vai
Tem que fazer uma comprinha básica. 12 segundos depois. Look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Jantar. É. A gente nem sabe o cardápio, a gente não sabe o que tem aqui. Mas desde o dia que a gente chegou aqui, a gente foi com a cara do restaurante. Era pra gente ter ficado lá embaixo, mas tá assim, ó. Bem aí chique. Só tinha lugar aqui em cima. Mas tá ótimo, tá, tem as luzinhas, ó. Tá bem bonitinho. Lá embaixo tá um pouquinho mais quente, né? Mas eu acho que a gente ia ficar com calor, na e real. Com um, né? Cheirão de pizza que eu bem percebi. De comida em geral. A vanzinha tá mais ou menos lá naquela, naquelas luzes. É. E é isso. Estamos aqui do lado. Vamos aproveitar, né, gatinha? Escolher um pratinho. Tomara que a gente escolha uma coisa bem gostosa. Sim. Ó, galerinha, saiu a entrada aqui, ó. Ó a carinha dela que gostou. Vamos ver se ela vai gostar. Caldo verde. Caldo verde? Tá muito gostoso. Tá? Meu Deus. Muito bom. Tem as torradinhas também, né? Essas ai, torradinhas gosto, são tá maravilhosas. Chegou, galerinha, o prato principal. E aí, gatinho? Batatinha. Crocantinha. Batatinha aprovada, sempre, né, batatinha? E, gente, dá uma licencinha que agora a gente vai comer. Vamos ver o bebezinho depois do jantar. Deixamos ele aqui junto com os amigos. Nossa, olha o Woody. Ele tá com o Woody, meu Deus do céu, pai. Meu amor. Fazer xixi aqui em cima, né, gato, que tem cachorro? Não, pode deixar ali embaixo mesmo. Pracinha que a gente tá ficando aqui, com energia. Tá maravilhoso aqui. No dia seguinte. Olha lá, a galerinha tá partindo pra Bolívia. E é isso aí, galera. Lá tá muito frio, né, filho? Não, se soltar eles no salão lá, eles vão curtir demais. Vai perder véio. De vista os bichos branquinhos. Não, você pode soltar eles lá, velho. Pode soltar, que não vem carro. É. Os olhos pretos. Sim. 2,5 kg. Boa viagem. Tchau. Bom dia, meus amigos. Mais um dia aqui no Atacama. Hoje, hoje é dia da Paninha editar, né, gatinha? Hoje, a moça função. Da edição, sabe, galera? Tá aqui, vocês disfarçam. Estamos aqui na função, né, segundou. E a gente tá muito feliz de estar aqui no Atacama, gente, porque tá um clima muito gostoso, os amigos estão aqui. Sobreviver acabaram de ir embora, mas Casa Aventureira segue aqui com a gente. Ainda temos um cronograma a cumprir aqui, a gente tem bastante coisa, assim, ainda, na verdade, que a gente quer fazer. Então, estamos aqui, curtindo esses dias bons. E hoje talvez a gente tenha um passeio muito legal. Talvez, né? Talvez. Vamos ver. Hoje à noite eu acho que vai rolar esse passeio. E aí na terça-feira vai ser um vídeo muito legal. Amigos, hoje é dia de manutençãozinha no banheiro. Aqui, ó, pra vocês verem. Cola PU, tá vendo? Aí eu vou refazer tudo. Tirar tudo, refazer tudo. Tudo bonitinho. Pra voltar novo, ó. Tá vendo? Aqui já rachou. Agora que eu vi. E pode ser que entre água. Então, bora lá refazer todos esses... Galera, o almojanta hoje vai ser coisa boa, hein? Vocês vão ver o que isso aqui vai se transformar. Aí, meus amigos, saiu aqui, ó. Com mexidão de frango, com champignon, com pesto e vinho. Tomate. E tomate. Ficou bom, né? Ótimo. Paulinha mesmo trabalhando, segue ali, ó, trabalhando e comendo. Gente, ficou, ó, uma delícia isso aqui, gente. Alguns momentos depois... E hoje vai rolar um passeio tour astronômico, que é durante a noite, eu acho que das 8 até umas 11 da noite.
E aí a gente vai mostrar tudinho lá. Tem toda é a coisa principal que a gente gostou aqui da outra vez que a gente veio, né? Em Atacama. E a gente vai fazer de novo, com toda certeza. Tem todos os petiscos, música ao vivo, fogueira, tem as fotos profissionais. Então a gente vai mostrar toda a experiência lá para vocês. E venha conosco. E hoje o passeio não vai ser de manhã, gente. Vai ser à noite mesmo. Agora são quase 8 horas da noite. A gente está a caminho de uma agência aqui que vai transportar a gente até um lugar que tem um céu bem limpo para a gente poder fazer o tour astronômico. Então bora lá ver esse céu maravilhoso. Não sei se vocês vão ver, mas a gente tá. E dessa vez nós escolhemos uma agência que se chama Zoom. Nela, para cada uma das pessoas, o passeio custou 30 mil pesos chilenos, incluindo transporte até o lugar, tem um céu mais escurão aí pra gente ver as estrelas. Tem 2 telescópios para um grupo de 18 pessoas. Tem coquetel, que a gente não sabe quem é coquetel, vamos descobrir junto com vocês. Tem explicação sobre o céu e etc. E o que mais? Fogueira e música ao vivo. Fogueira e música ao vivo. A gente foi bem vibe. Buscou, né, na verdade, uma agência que tivesse isso, porque a vibe é tão gostosa, pessoal. E aqui, gente, tem passeios que variam assim horrores. Então, para esse mesmo tour, tem de 30 mil, que é o que a gente está pagando, até 140 mil. Qual a diferença? Só vai saber quem pagar 140 mil. Eu acho que 140 mil eles levam até estrela, né? Alguma coisa do tipo. Ver o cometa Halley passar. Porque 140 mil a gente vai deixar o valor aqui para vocês se impressionarem também. E aí lá a gente vai mostrar tudo para vocês, toda a experiência que a gente vai ter. Então partiu, tá dando quase 8 horas, que é quando eles vão vir buscar a gente. E bora ver esse céu bonito aí. 8 horas e 1 minuto. Agora chegou a hora boa, galera. Chegou a hora boa, galerinha. O tour astronômico é, sem dúvidas, uma experiência inesquecível e única a cada vez que você visitar. Ouvimos as explicações sobre o céu e observamos as estrelas e constelações. Ainda fomos agraciados com o privilégio de enxergar Saturno e seus anéis através do telescópio. Participamos de um delicioso coquetel e tivemos o encanto de ouvir música e violão ao vivo enquanto curtíamos a noite. De ver um planeta, gente. A gente viu Saturno no telescópio, dá pra ver os anéis certinho, a coisa mais linda, perfeita. Só que infelizmente vocês vão ter que acreditar, né? Só na minha palavra. O passeio todo acabou não dando pra ver muito, porque é tudo muito escuro, né? E se pra a gente acende o céu, a luz, estraga, né? O céu, as fotos do pessoal. Mas um passeio que vai ficar na memória de novo, né, Gabi? De novo. Totalmente diferente do outro tour astronômico que a gente fez. Mas é muito legal. Eu faria um por dia. Sim. Porque vale a pena demais. Vale a pena demais. Gente, que isso aí, cara? Que isso aí, cara? Que isso, cara? É, mas depois de terminar de editar, né, gatinha? Aí a Paulinha já deu uma voltinha aqui, já se exercitou. Gente, eu tô tentando treinar meus pulmões pra correr na altitude. Aqui no Atacama, a cidade base, tem... Olha um redemoinho, mostra, gata. Ah, foi-se embora.
Aqui a cidade base tem 2.600 e poucos metros. Então já é bem mais alto do que a gente tá acostumado aí no Brasil. Aí corri, dei uma voltinha, os pulmões queimaram. E agora a gente vai andar um pouco pela Caracoles e afins. Enquanto o vídeo vai subindo lá pra vocês. Sim, hoje. E acho que eu falei isso pra quem acompanha a gente nos stories, mas vou contar pra vocês também. A viagem agora, galera, tá em tempo real. Então a gente tá vivendo, tá postando e é isso aí. E a gente tinha comentado que amanhã, quarta-feira, a gente pretende subir um vulcão. A gente vai tentar? Vai. Se vai ser possível, nós não sabemos. Por quê? Pra chegar lá, é uma estrada um pouco complicada. E depois que chegar lá, é complicado subir. Então a gente vai fazer a nossa tentativa da melhor forma que a gente puder. Mas, por enquanto, não é garantido, né? E depois de muito tempo, ó, shorts, galera. Meu Deus, ai, quanto gente, tempo eu não uso shorts. Tá um paraíso esse lugar, tá, sério. Tá gostoso demais e depois daqui, eu acho que quinta-feira, a gente parte pro litoral. Litoral. E vai estar melhor ainda. A gente Oceano vai mostrar. Oceano Pacífico. E ó, só pra lembrar vocês, nós estamos no nosso quinto país da expedição. O rapaz aqui comprou uma vara de pesca e eu não vi um peixe. A gente vai pro Pacífico, gente. Pacífico. Vocês enchem o saco desse cara aqui, ó. Vou tentar pescar lá alguma coisinha lá pra economia no mercado, né, gente? E eu tô com muita vontade de comer peixe. A gente era fã de comer comida japa. E aqui, desde que a gente começou, a gente não comeu um peixinho. Nada. Não tem também? E os que tem, muito caro ainda. Eu acho que no Peru vai melhorar o preço. Não, no Peru a gente vai ter que comer o ceviche, né? Não com vai certeza, ter jeito. Com certeza, mas até chegar no Peru tem todo um litoral pra você pescar, tá bom? Mas é isso. Bora. Bora desbravar Caracoles aqui. Sei que a luz não tá muito boa, mas gravem esses nomes: Icancabur, Jurix e Kimal. Guardem esses nomes que eu vou contar um babado da história vulcanística pra vocês, né? Uma história dos antepassados, tá bom? Só que aí eu vou contar essa história de um lugar especial, porque hoje a gente acordou com vontade e na função de subir o Cerro Toco. Se vai ser possível, não sabemos. E se tem uma coisa que a gente aprende na estrada, é contar com os imprevistos, né? Então, lógico, a gente estudou, a gente viu as possibilidades, etc. É possível? É. Mas a gente não vai forçar a barra com chelbeira e muito menos com o nosso corpo humano. Então, a gente vai entender se a estrada permite chegar pertinho de lá. Que permite, permite, porque muitos carros de excursão, vans de excursão vão pra lá. Mas a gente viu que a estrada é bem ruim, então se for muito ruim, a gente para antes e tenta caminhar. E se a caminhada ficar muito distante e o corpinho arriar, a gente não vai também, mas a expectativa é subir. E subindo lá, eu conto pra vocês o babado vulcanístico, aqui a história desses três vulcões. Mas se não der certo da gente subir, depois eu desço e conto aqui de pertinho pra vocês, que é um babado fortíssimo, gente. Nossa, isso daí é brabo, né, gato? Sério, essas daqui são as larvas do Atacama. A gente encontra ela em algumas plantas e come. Mentira! É bala de coca. A balinha de coca ajuda... É igual a folha de coca, só que ela tem mel na sua composição. E ajuda a gente ficar melhor na altitude. Então, o Cerro Toco, ele tem 5.610 metros de altitude. Ele tá ali páreo com o Lascar, que a gente subiu na última temporada. Então, ele exige bastante do organismo, então a gente já vai se preparando. Desde 2 dias atrás a gente não tá comendo carne vermelha, não estamos comendo açúcar, não estamos bebendo álcool e estamos aqui também mantendo os caramelitos para poder subir sem prejuízos. Tomara que a gente consiga subir, né? Galerinha, essa daqui é a estrada, ó. Tá vendo? E aquela ali é a subidinha, ó, que a gente teria que pegar. A gente está em torno de 5 quilômetros da base do vulcão, né? E o nosso xelbão não vai passar ali de jeito maneira. A gente está quase 5 mil de altitude. A gente prefere não arriscar nessa altitude e subir aquela curvinha ali que vai ser bem ruim ali. E aí a gente está decidindo o que a gente faz. Vamos pensar aqui. Enquanto isso, a gente está com a vista do Icancabur. Lindo de se ver. É, depois de abortar a missão do vulcão, vamos tomar um cafezinho aqui, né, gatinha? Vamos. E por que que nós abortamos a missão, galera? Explicando pra vocês. É quando a gente fica falando, ai, que a gente não é mais turista, agora a gente é viajante.
É porque é verdade, né? Quando a gente vem de férias e tal, a gente junta uma grana, faz aquela uma semana bem curtida e vai embora. A gente vivendo na estrada, a gente precisa equilibrar muitos gastos de vida com os gastos de passeio, etc. Nós tínhamos cotado e tava dando 80 mil pesos chilenos por pessoa para fazer o Cerro Toco. Que seria basicamente o quê? Um carro, um jeep, né? Um 4x4, trazer a gente até a base do vulcão e lá a gente subir caminhando, descer caminhando. Que daria um pouco mais de 600 metros de caminhada. Vocês pensam, ah, é pouca coisa. Mas na altitude dá pelo menos umas 2 horas andando. Ali onde o nosso carro parou, porque a gente não queria arriscar subir aquela curvona lá, faltavam ainda 5 quilômetros e pouco para chegar na base. Então, considerando que a gente teria ainda mais 1.000 metros de altitude para subir, eu acho que seria insanidade nossa fazer isso, então a gente vem embora, né? O orçamento, infelizmente, não ia cobrir fazer o passeio pago agora, então a gente vai-se embora, meu povo. Vou contar o babado vulcanístico para vocês. Estou, inclusive, em frente de Cancabur. E aí, enquanto a gente toma um cafezinho, e aí vamos embora do Atacama. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Pois é, não subimos o Cerro Toco porque faltou um orçamento e também faltou um carro 4x4. Mas Shelbeira, o brabo, não tem culpa de nada. Faz parte, a gente não ia pagar 80 mil cada para subir agora, né, galera? Mas eu não poderia deixar vocês sem saber da fofoca vulcanística aqui da região do Atacama. Então eu vou contar para vocês, tá? O babado sobre Licancabur, Jurix e Kimau. Aquela ali, aquela é a donzela. Seguinte, galera. Esses dois rapazes aqui, esses dois monstruosos, são filhos de Lascar. São filhos do vulcão Lascar, que a propósito foi o vulcão que nós subimos na última temporada e que é o vulcão mais ativo do Chile. Tanto é que lá de cima a gente vê da cratera saindo fumaça. Há 2 anos atrás ele erupcionou de novo, uma loucura. Lascar é o brabo, é o pai dos dois meninos aqui. Beleza. Daí o Licancabur, o maiorzão aqui, ele era apaixonado por Kimau. Vamos chamar Kimau de Kimis, né? Já estamos íntimos. Apaixonado por ela. E aí, ele era também grandão, imponente. Então, ele era o favorito do Papai Lascar. Papai Lascar, diziam as lendas aí, que gostava mais dele. Ou, pelo menos, era o que Jurix pensava, o irmão. E aí, o irmão, muito enciumado, falou assim, não, como assim? Licancabur, grandão, bonitão, brabo, imponente, apaixonado pela Kimis, né? Que tá aí apaixonada por ele, papai gosta mais dele. Isso tá errado. E aí, Jurix, tomado de raiva, pegou e tentou possuir Kimau à força. Que sacanagem, né, cara? Pelo amor de Deus, isso não se faz. Licancabur ficou sabendo, ficou tomado de raiva e começou a brigar loucamente com Jurix, o seu irmão. A briga deles foi tanta assim que começou a ter muito desarranjo no ecossistema da região. E aí, para acabar com a briga de vez, Licancabur cortou a cabeça de Jurix. É por isso que vocês veem que ele não tem mais cabeça, ó. Foi cortado. Licancabur cortou a cabeça dele. Daí o papai Lascar ficou furioso com isso, porque irmãos não podem brigar até chegar aos finalmente desse jeito. Isso é errado. E aí Lascar, muito chateado com o que tinha acontecido entre os irmãos, separou o Licancabur da Kimis. Então esse espaço aqui que hoje a gente vê é onde a Kimis ficava. E hoje é um espação que o papai Lascar mandou ela lá para longe. E aí, gente, o sobrenatural de tudo isso, o que, que acontece? Que ainda até os dias de hoje, no solstício de inverno, normalmente acho que é dia 21 de junho de todos os anos, a sombra de Kimis cobre a montanha de Licancabur. Loucura, né? Então é o único dia no ano em que os dois ainda podem se encontrar, os dois amantes. Pronto, agora que vocês já estão sabendo do babado, estamos prontos para ir embora. Vamos partir aqui do Atacama rumo ao litoral chileno. E aí provavelmente a gente vai passar por Antofagasta, Mejillones, esqueci o nome do outro lugar. Vitor, como chama o outro lugar? Não me ouviu. Mas vamos partir e curtir ainda muita aventura que tem pelo Chile. Tchau!
chegamos no Oceano Pacífico. Estamos na cidade de Mexilhões. Sabe por que chama a cidade de Mexilhões, gente? Pela quantidade de mexilhões que existem aqui. Então eu já tô sonhando com o momento que eu vou comer um prato maravilhoso de frutos do mar. Comprar, né, frutos do mar para preparar, que eu adoro também. E aqui a gente vai fazer todo o litoral do Chile, conhecendo o Pacífico, procurando lobos marinhos, leões marinhos. Quem e sabe baleias. Será? Tomara. E aqui, galera, diz a lenda, né, que tem um tempo bom o ano inteiro. Agora tá fazendo 19 graus? 19 graus, tá um solzinho. Vai tá fazendo 19, então tudo que a gente precisar. Dá uma aliviada aí pra pele, pros pulmões. Sem altitude. Pois é, galera, chegamos ao nível do mar. Que é isso, hein? Ainda hoje a gente bateu 5 mil tentando ir lá no Cerro Toco. Que loucura. O corpo da gente fica assim. E aí, Doc, tá curtindo a areia aí? Tá correndo da água, né? Gelada! Ah, vou tirar minhas havaianas do fundo do baú. E aí, Dobby, você? Tá gostoso, não tá gelado. Tá não? Não. Tá de boa? É, galera, a gente vai desbravar esse litoral aqui chileno. A gente já curtiu demais só de ter chegado até aqui. E a gente viu bastante lugares legais, né, gata, né, nessa costa chilena. Sim. E aí a gente vai desbravar tudinho aí pra mostrar pra vocês também. O jeito tem uma estrutura legal, que eu vi uns barzinhos ali, né? Ó, Doc. Mijão, ó. Se você chegou até aqui, já aproveita e aperta o botãozinho de curtir. Ah, ativa as notificações, afinal tem vídeo novo toda terça e sexta-feira. Eu vou deixar aqui do lado toda a maratona da nossa expedição até aqui. Já pega a pipoca e bora assistir. Por aqui seguimos, um beijo e tchau!